Seguinte, galera do YouTube, eu sou o Diogo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, chegando aqui pro canal o vídeo do som do carro, né? O vídeo apresentando o carro bateu a meta de like, duplicou a meta de like, passou. A última vez que eu vi tava com 11 likes, eu tinha pedido 5. Então, né, vamos lá mostrar tudo que nós vamos fazer no carro. O som eu comprei já tá aqui. Vou mostrar pra vocês nesse vídeo. Então vamos lá mostrar o som. Bom, rapaziada, esse daqui é o som. É um Multilaser New One Bluetooth, com Bluetooth, né, lógico. Vem com um pendrive, comprei nas Casas Bahia, né. Então vamos lá mostrar pra vocês aqui, né. Eu já abri ele, né, faz um tempinho já que ele chegou, ó. O som tá aqui dentro, certo? Vamos ver aqui os papel primeiro. Esse papel tem nada. Tem outro aqui, ó. Que esse daí papel aqui. Deixa eu ver aqui o que que é, mas eu acho que eu não vou poder mostrar. Não vou poder mostrar não. Botei outro papel aqui. É o manual. Vamos tirar o som aqui. Eita, fazer as coisas com uma mão é difícil, hein? Galera, eu vou tirar aqui da caixa e já volto. Tirei aqui, rapaziada. Agora eu vou pegar aqui, ó, o resto das coisas que tem aqui, já mostro o som. Tem os chicote, né, pra instalar. Tem o pendrive que veio de 8 GB, né. E tem as duas chavezinhas pra tirar o som quando quiser. Agora vamos mostrar aqui o som, ó. O som é esse, ó. Vem... Olha o tamanho do som, dos sons de hoje em dia, pequenininho. E vem com esse negócio aqui pra proteger, né. Tirar aqui. Aqui, ó, o sonzinho, ó. Ó. Certo? Aqui, ó. Aqui atrás nele, ó. Aqui onde que vai os cabos pra conectar, ó. Certo? Sonzinho básico. Não foi caro. Eu não vou falar o preço, né? Mas não foi caro, ó. Tem Bluetooth, né? Como eu falei, ó. Bluetooth aqui. Entrada para USB. Eu esqueci o nome desse cartão. A entrada de auxílio. Tem bagulho de telefone, ligar, esses negócios aqui que eu não vou usar muito. Para aumentar a música aqui, ó. Tá, diminuir, pular, voltar, provavelmente. Não, voltar aqui embaixo. Né? Então, esse é o sonzinho que vai ter no carro. Né? Então, espero que vocês tenham gostado do som. Quando eu for instalar o som, talvez eu grave, né? E é isso. Sonzinho, ó. As coisas dele, ó. E é isso. Bom, rapaziada, esse é o som do carro. É simplesão, mas dá, né? Tendo Bluetooth é o que importa. Como eu já mostrei pra vocês no vídeo apresentando o carro, eu já tenho os alto-falantes, o módulo. Falta conseguir a caixa só. E o principal que é o som já tem. Então é isso, né? Talvez quando eu for instalar eu gravo pra vocês, não sei. Mas vamos ver. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram, aparecendo aí na tela. Link na descrição. Deixa o like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui!